Oi amigos, beleza? Pessoal, um vídeo rápido e meio fora da minha área, né? Fora da minha área, né? Vamos dizer assim, né? Eu não trabalho com game, né? Gosto de eletrônica, mas não trabalho com game. Contar uma história rápida desse. Mas, pais, esse aqui eu levei uma pisa. Isso aqui caiu pra mim de paraquedas aqui, né? É de um pastor, irmão da igreja. E pais, aquela história lá, sabe? Acho que viu no YouTube, foi inventar de limpar. Fazer limpeza e quebrou um conector lá da malha aqui da parte dos motores, dos sensores, do CD-ROM, da MIDI e tal. Ele quebrou um conectorzinho que faz o controle de chamar o CD, né? De puxar. Não é só botar a soldazinha quando eu vi, não, cara, que não é só soldazinha, não, que é bronca. Que é bronca, né? Porque é pertinho em tudo. Não, mas qualquer coisinha, eu falei pra ele, o correto, cara, aí direitinho, é tu ir pra pessoa que trabalha com games, que vai ter sucata, coloca outro conectorzinho desse. Aí ele foi e acabou caindo pra mim, né? Acabou caindo pro bestão, né? Acho que ninguém quis fazer, ou sei lá, ou queria economizar, e acabou ficando uma bronca grande pra mim. Mas já como apanhei tanto e selecionei, e resolvi conseguir solucionar, né? Eu vou mostrar pra vocês, né? Pra quem tá com game ou tá com esse mesmo problema. O problema inicial é que ele tinha quebrado o conector, lascou, né? Esse era o inicial, não sei o que ele fez mais, isso foi só isso. Aí eu botei a malha, tentei, coloquei, eu, pai, isso aí tá certo. Ele pediu pra fazer com o fio, cara, isso é gambiarra. Ainda falei pra ele, isso é gambiarra. Bota fazer o negócio direitinho, leva pra quem tem game. Não, mas bota só o fio, só quero que funcione, não sei o que, não sei o que. Que é aquela história lá, né? De quem quer economizar, mas não quer gastar dinheiro, né? Só bota com o fio, só que não gasta ele, mas fica bronca pra mim, né? A trabalheira de ir lá dentro, que ele queria, tive que puxar lá de dentro o fio, porque como ele quebrou lá, não era com fio lá, e eu peguei, aí a malha também, como ele quebrou, já tava muito curtinha, aí queria que eu puxasse, até puxei, né? Mas eu não vou entrar no detalhe que eu fiz, não. Vou entrar só na falha que eu corrigi por último. Também, isso aí já foi bronca para fazer que só, né? Se eu tirar a bateria aqui, se eu tirar a bateria aqui do PS3, vocês vão ver aqui por baixo uma fiazeira que tá, sabe? Mas ele pelejou, não quis, beleza, mas vamos lá. Aí depois de eu fazer, eu notei que ele chamava o CD, porque a função dele eu percebi aqui que era. Vem essa. Deixa eu conseguir aqui pegar pra cá. Você bota o CD, a malha fazia parte o CD vem, entra, bate aqui, né? Faz rodar esse motor que faz malha do controle e controla três botões que controla. Não estudei detalhado, né? Mas tem três botões que não vai entrando no CD, ele aciona um, aciona outro, aciona outro. Aí quando entra uma parte e entra completo, né? Os sensores. Aí tudo ok. Ele entrava, ele meio que girava, fazendo um barulho doido. Quando eu botava para ejetar, não saía. Aí, meu Deus, que é isso? Vai ter um dia até que eu passei o dia todinho, chegou a dormir com dor de cabeça, sabe? Pelejando, pensa numa bronca. Aí eu inventei, já tá até aqui, eu vou tentar até o fim, né? A malha, eu pensei, na malha eu sei que tá correto, que eu botei, anotei, até botei uns papos anotando os pinos das conexões, botei uns fios flash, tem uns até que dá pra ver por aqui, deixa eu ver. Deixa eu ver se dá pra vocês verem por aqui, galera. Lá dentro, ó. Vendo os fiozinhos passando? Não tem. Mas beleza, vamos lá. Vou já chegar no. Não enrolar não, esse vídeo vai ser bem ligeiro, viu? Aí eu pelejando, pessoal, pelejando. Pá, o que é isso? Eu fui vendo cada movimento, aí eu pensei, não, pai, isso é parte de. É a parte da mecânica. Da mecânica dele. Mas eu vou ser sincero pra vocês, pai, eu odeio mecânica. Sou apaixonado por eletrônica, mas ao mesmo tempo odeio mecânica, né? Mas tive que analisar a parte mecânica dele todinha. Isso aqui, eu percebi. Os discos, eu fiquei olhando, abria, botava assim a tampa, eu percebi que era essa bichinha aqui que ficava batendo no disco, ficava encostando. Eu, não é para encostar, ela não é para encostar. E ficava. Já estou enrolando muito, né, pessoal? Vou dizer logo o que eu fiz, que é porque eu já penei tanto. Mas vamos lá, vou dizer o que eu fiz aqui. Resumindo, eu vi que estava batendo, até serrei, ia fazendo uma merda, viu? Se vocês notarem, está até cerrado, né? Será que é porque eu serrei para ver se não pegava no disco, né? E realmente melhorou. Ele não pegou no disco, mas também não é ejetável. O pai não é por aí ainda. Deixa eu tirar o celular daqui, que está no pezinho aqui. Vou mostrando com mais detalhes para vocês. Peraí. Tomara que eu não desligue, porque eu quero fazer sem corte. Olha, consegui. Vamos lá. Consegui mostrar direitinho, que já é o que? Já é bem 10h30 da noite. Trabalhei muito, viu? O que ele vai pagar aqui não é nem. Fosse um trabalho desse aqui, fosse para cobrar.
né? Saiu complicado para mim. Eu não sou da área de game, né? Como eu acabei de falar, né? Talvez para quem já é da área, já conseguia ter desenrolado rápido, né? Mas eu não pego game, né? Não estudo game nem nada. Já fiz há muito tempo aí, 3, tá com uns 2 anos. Eu só fiz só uma troca de uma fonte, né? Fiz um teste que era a fonte, troquei só a fonte, mas a parte mecânica, a parte geral aqui não peguei não. Vamos lá, olha o que eu fiz aqui. Eu ia fazendo uma merda, mas ainda bem que deu certo ainda. Eu dei uma comida com a retífica ainda tá ali, ó. Foi bronca. Aí eu dei uma comida com a retífica. Aí resolveu, meio que liberou o CD, mas mesmo jeito. Ele entrava, rodava, meio que pegando um pouquinho, mas não ejetava, né? Ele entrava, chamava o CD, mas não ejetava. Aí eu fui analisar aqui, aí eu tirei aqui a mecânica aqui, vou analisar essa parte aqui por cima. Aí eu analisando, olha o que eu vi. Já resolvi o problema, viu? Só mostrar pra você como é que eu fiz, né? Aí eu percebi que tinha uma bichinha aqui quebrada. Eu, opa, aqui deve ter algum. Tá vendo o que tem, ó? Aí tem um tipo esse, como é que eu posso chamar isso aqui, mano? Sei lá, essa pontezinha aqui, esse bichinho aqui, vou chamar de bichinho. Aí tem aqui, aí eu vi aqui, lá no cantinho, aí eu vi aqui, eu botei, ó, palito para resolver, né? Botei aqueles palitos de dente, coloquei, procurei deixar mais ou menos da altura que é o outro, ó, tá vendo aí, ó? Tem cotonete, fiz limpeza, tentei tudo, ó. E resolveu. Aí, ó. Na altura que está esse, vocês estão dando para ver bem, na altura que está ele, mais ou menos esse, deixei esse. Aí ele estava tão rentezinho que parecia nem que tinha quebrado, mas eu analisando, percebendo, fazendo análise visual e via, ia, eu, pai, deve ter isso aqui também, deve estar quebrado. Aí eu coloquei, tem uma colazinha, essa cola aqui que é muito boa, ela pega bem, cadê a cola? Fazer propaganda da cola agora por isso. Para procurar depois, que já vou deitar, que já ia me dar dor de cabeça de novo. Mas graças a Deus que deu certo. E me apressando, viu? Joga bucha e perguntando, pai, primeira coisa, espere aí, vai esperando aí que. Pai, depois eu mostro a cola. Mas aquelas bonde, né? Aquelas boas, né? Aquelas super bonde, ou bonde, sei lá. Queria mostrar pra vocês, pessoal, porque a bagunça tá grande que eu tava desenrolando aqui. Mas o pessoal sabe o que é. É uma cola aí super bonde de qualidade, pronto. Aí coloquei, ó, deixei mais ou menos na mesma altura. Ficou filé, pessoal. Já terminou o vídeo, pronto. Aí como é que eu testo? Precisa nem ligar o videogame. Eu percebi que... Aí isso aqui eu cheguei a pesquisar, né? Aí foi a única coisa que eu encontrei também, deu uma pesquisada pra ver se tinha algum canal de gente de game que falava, mas não encontrei nada que solucionasse esse meu problema. Mas encontrei um vídeo do pessoal dizendo que você ejeta por aqui, né? Aí eu peguei a ideia e disseram que ejeta, então se ejeta por aqui, tem como colocar, né? Então eu colocava o disco, mas quando eu girava, não saía. Aí depois que eu coloquei isso aqui, pronto, o bicho ficou normal. Deixa eu pendurar aqui, já terminar esse vídeo para mostrar a vocês aqui. Deixa eu botar de novo aqui no pedestalzinho. Quero que esse vídeo seja rápido, porque tem muito vídeo que eu estou devendo aí que já é da minha área mesmo, que é das placas-mãe, notebook, essas coisas aí, né? E algumas coisas aqui, mas geralmente tudo que eu reparo, até coisas que não é da minha área, o que eu for fazendo eu vou mostrando aqui, né? Vamos lá, peraí, deixa eu dar uma baixada aqui. Vou dar uma baixada aqui. Vou colocar aqui para vocês verem, né? Aproveitar, eu já vou logo fechando, que eu quero me livrar disso aqui. Tá sendo um pesadelo na minha vida. E esse pessoal sabe que quando eu pego eu gosto de resolver, aí você aproveita, sabe? Eu me livrando, ele, não, leva pra pessoa de game, leva pra pessoa de game. Tentando levar e de repente ele bateu e trouxe. Eu deixo aí, depois eu analiso aí pra ver se dá pra fazer. Pronto, aí começou a bronca. Primeiro foi como eu disse, eu não vou falar da questão lá, né? Mas o que eu tive que fazer foi um conector que ela arrebentou lá, arrancou até trilha, rompeu trilha, foi uma onda.
Aí tinha que fazer jump, saudar lá do ponto e fazer internamente dentro aqui do... Mas o que eu quero postar assim, é só a questão do defeito, né? Aqui, pronto, vou botar aqui um disco. Não sei se vai dar pra ver aí. Peraí, deixa eu botar de um jeito que dê pra... Pronto, eu vou pegar aqui a parte de baixo, né? Já tá aberto. Pronto. Eu vou colocando o disco. Pronto. Ó, o disco já tá chamando, né? Vou pegar aqui o chapéuzinho aqui. Deixar logo aqui no ponto. Pronto. Deixa eu colocar aqui, por aí. Pronto, até livrar. Pronto. Deixa eu livrar aqui. Vendo? Ficou bem livrezinho. Ficava fazendo um barulho doido. Agora eu vou retirar. E não fazer isso. Agora aqui é só ligar e ficou filé já. Não estava fazendo isso. O normal para fazer isso. Não precisa nem você... Se não fizer isso, sua mecânica não tá legal não do game, né? Essa parte eu sei porque eu passei, apanhei muito. Pronto. Pronto. Um palitozinho com um palitozinho de dente. Deu para resolver a situação, viu? Pronto, pessoal. Qualquer mais outra novidade aí, a bronca foi essa. Agora vai ejetar. Não sei até ligar para mostrar para vocês ejetando. Agora, que ele não fazia, né? Porque ele tem que fazer esse comando assim, normal, né? Para poder fazer do outro jeito, beleza, né? Ver se ele tá ligado. Vou ligar aqui, ó. Ó. Ele chama, né, ó. Deixa eu ajeitar. Pronto, beleza. Acho que se CD é pirata, acho que ele não lê não, viu? Vamos colocar de novo. Aqui. Pronto, tá aí lendo CD, ó. Agora para um CD de vergonha, né? Ejetar. Eu tô dando PD com CD, tá aí, ó. Ejeta, desejeta. E tá todo sujo. Eu tô testando ele. Acho que faz lascar a lente, né? Mas é isso aí, pessoal. A parte desse da mecânica é eu dar uma limpeza na lente e teste com lendo o jogo. Isso aí. Valeu, até a próxima.